Prezados estudantes, bem-vindos ao Instituto Federal do Norte de Minas Gerais. Nossa instituição tem se dedicado à educação profissional e tecnológica há mais de 60 anos. Atuamos desde o ano de 1950 na formação de milhares de pessoas para contribuírem diretamente na transformação das realidades de nossa região. Em 2008, o alcance e missão do IFNMG Tornaram-se exponencialmente maiores a partir da unificação de nossas escolas matrizes, visando a criação da autarquia que somos hoje, o Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia do Norte de Minas Gerais. Então, para atender essas novas demandas, estamos atualmente presentes em mais de 180 municípios mineiros ofertando cursos de nível médio, de licenciatura e bacharelado e de especialização, lato e stricto sensu. Para encerrar, desejo a todos os cursistas uma ótima formação e que os conhecimentos construídos sejam traduzidos em progresso pessoal e em melhorias para o trabalho que exercem ou que irão exercer. Tenham um bom curso. Obrigado por escolherem o Instituto Federal do Norte de Minas Gerais. Prezado estudante, seja bem-vindo ao SEAD, o Centro de Referência em Formação e Educação à Distância do Instituto Federal do Norte de Minas. Recebê-lo aqui hoje é motivo de muita alegria e realização. Alegria por poder congratular com você pela aprovação no processo seletivo para ingresso nesse curso. A você, meus parabéns. E voto de muito sucesso. Realização, porque esse momento é fruto das ações e engajamento de uma equipe competente e coesa que trabalhou incansavelmente para possibilitar a oferta desse curso. Essa ação é fruto do compromisso institucional com a ampliação e interiorização da oferta de cursos e programas de educação. A toda a equipe manifesto o meu mais profundo agradecimento. Assim, com sentimento de alegria e realização, em nome da equipe do SEAD, manifesto nossa imensa satisfação em recebê-lo. O SEAD faz parte da vida de milhares de estudantes em toda a área de abrangência do IFMG, nesses vales e gerais que correspondem a quase metade do território do estado de Minas Gerais. Nos últimos anos, vivenciamos uma experiência exitosa graças ao empenho de uma equipe altamente qualificada. E ao comprometimento dos nossos estudantes no cumprimento da nossa missão em ofertar ensino de excelência e gratuito por intermédio da tecnologia em educação à distância. Trabalhamos com tecnologias reconhecidas em educação à distância que, aliadas à competência dos nossos profissionais, garantem a qualidade dos cursos técnicos, graduações, capacitações e formação continuada dos servidores ofertados no SEAD. Tudo é criteriosamente pensado e repensado para que você possa usufruir de um ensino de qualidade instigante, provocador do pensamento crítico e com a vantagem da flexibilidade de horário de estudos, promovendo assim o favorecimento da manutenção da rotina de trabalho e demais compromissos. A partir de agora, você estará em contato com professores, coordenadores de curso, tutores, de toda uma equipe de apoio técnico que ajudará. Em todas as etapas de estudo, estamos ao seu inteiro dispor para sanar qualquer problema ou dúvida que surgirem no decorrer do curso. Esperamos que você possa aproveitar ao máximo todas as ferramentas que se encontram à sua disposição e que estas sejam de grande valia para uma plena aprendizagem. Quero também desejar-lhe uma ótima jornada acadêmica durante o curso. Seja persistente e aproveite essa oportunidade. Bom trabalho a todos nós. Um abraço fraterno.